Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Tem um brinquedo novo. Ei, criança, você já chegou aí, né? A mamãe falou assim: Amandinha, vai lá pro quarto que a gente vai brincar de uma coisa muito legal, hein? Deixa ela aqui, deixa eu ver aqui. Mas isso não tá me parecendo muito legal. Isso tá parecendo que é dentista. Ah, eu tenho medo de dentista. Calma, Amandinha, ir no dentista é muito bom. Mas já que é bom, mamãe, não tem nenhum lugar que é bom ir no dentista. É sim, Amandinha, sabe por quê? Por quê, mamãe? Porque o dentista cuida do seu dentinho pra não dar bichinho e não ficar com aquele cheirinho ruim. Ah, sim! Se eu for no dentista, ele cuida do meu dentinho e aí não dá bichinho. É isso, Amandinha. E além disso, você não pode comer muito doce. Tem que escovar o dentinho sempre que comer alguma coisa pra ajudar a não dar bichinho. Ah, entendi, né? Mas hoje eu vou ter que enfrentar esse prejuízo do dentista, né, mamãe? Vai sim, Amandinha, mas vai ser bem rapidinho e legal. Senta aqui na cadeirinha. Ai, eu sabia que ia prejuízo grande. Eu vou usar essa super maletinha aqui de dentista. Ela é super legal e eu vou cuidar hoje do dentinho da Amandinha. Ai, já sei que lá vem prejuízo. Essa minha Amanda, vamos ver o que tem aqui de legal pra gente cuidar do dentinho da Amandinha. Uma escovinha de dente. Não pode faltar um kit de dentista, né? Tem que escovar o dentinho todos os dias para não dar bichinho. Um espelhinho de dentista. O dentista coloca assim e vê o dentinho por esse espelhinho aqui. Olha que fofo. Esse aqui é para não doer o dentinho. Eu vou limpar o dentinho da Amandinha com esse aqui. E com esse aqui também. Esse também serve para limpar o dentinho das cáries. Tem esse prontuário super fofinho. Ele abre aqui para sair a fichinha e tem aqui uma falsa canetinha para fingir que está escrevendo. Aqui a gente vai colocar o nome do paciente, a idade, se é menino ou menina e qual é a temperatura do corpo. Super fofinho. Aqui a gente pode colocar o nome do paciente bem aqui e colocar a pulseirinha no braço. Esse aqui é para aparar os instrumentos. Tem um óculos de doutora, super bonitinho, rosa. Olha que charme! E vem um bocão! Ah, pra você brincar de ser dentista. Mas hoje a mamãe vai ser dentista da Amandinha. E vou colocar esse aqui no bracinho dela. Esse vai pro bracinho da Amanda. Vou colocar aqui o nome da minha paciente de hoje. A M A N, opa, D, I, I, A. A minha paciente de hoje é a Amanda. Vem cá, Amandinha, deixa a mamãe colocar aqui, quer dizer, a dentista. Tá bom, dona dentista, que prejuízo! Eu vou colocar esse óculos de proteção em você pra não ir aguinha no seu olho, tá? Tá bom, dona dentista, mamãe! Olha, fique calma, não vai doer, vai ser muito bom pro seu dentinho. Eu não checando que pode ser bom. Fique tranquila, dona Amanda. Vamos lá, começar. Abre sua boquinha bem grande. Ai, doutora. Olha, não se mete, fica quietinha. Deixa a doutora ver. Ah, deixa eu ver os dentinhos lá de trás. Ai, doutora, tá doendo. Não tá não, Amandinha. A doutora só começou a olhar, deixa eu ver. Eu acho que tem alguns dentinhos aqui com caraca, hein, Amanda? Pera aí que eu vou limpar. Eu vou usar esse aqui, vai ser só uma picadinha de mosquito, Amanda. Deixa eu ver, doutora. Olha, fica calma, tá vendo? Ai, não tô gostando, doutora. Olha, é só uma picadinha de mosquito, vai ser muito rapidinho, abre o bocão. Vai doer, doutora. Não vai não, olha só, deixa a doutora fazer. Ai! Doeu? É, até que não. É que foi só uma picadinha de mosquito mesmo. Agora o seu dentinho vai começar a dormir. E se ele roncar, doutora? Não, ele não vai roncar. Ele vai só dormir. Ah, eu acho que já tá mimindo. Acho que até foi embora da minha boca.
Não foi não, Amandinha. É porque ele tá dormente. Então ele tá dormindo. Eu vou começar o tratamento. Essa minha paciente é muito boazinha. Eu vou limpar o dentinho dela agora. Vem cá, minha paciente. Tá bom, Netulha? Ih, ela é muito quietinha. Eu, Xerutura, minha mamãe me ensinou a ser quietinha. Não fala agora não, que a doutora tá limpando, tá? Olha quanta caraca que eu tirei do dente da Amandinha. Deixa eu ver, doutora. Olha. Doutora, que caraca grande. Mas tem uma caraca maior que eu vou precisar tirar com esse aqui. Doutora, você vai com calma, hein? Calma, Amandinha. Tá tudo bem aí, Amandinha? Tá tudo bem, doutora. Pronto, olha que caraca. Eu vou dar só mais uma olhadinha, Amandinha, pra ver se tá tudo bem. Eu vou dar só mais uma olhadinha, Amandinha, pra ver se tá tudo bem já. Tá bom, doutora, vai tranquila. Ai, que criança boazinha. Deixa eu ver aqui. Parece que já está tudo bem. Agora a gente vai terminar escovando os dentinhos, Amandinha. Vou escovar o dente da minha paciente. Ai, doutora, até que eu sou bem paciente, né? Isso, abre o bocão. O dentinho tá ficando tão cheiroso. Ai, eu adorei meu dia no dentista. Pronto, Amandinha. Você já está bem, seu dentinho já tá super cheiroso. Ai, que bom, que ancha, nem doeu. Eu adorei vir no dentista. Eu vou querer vir no dentista todo dia, pode? Não, todo dia não precisa não, mas de vez em quando você tem que vir aqui no consultório do dentista. Ai, então tá bom. Será que agora, sim, por acaso, eu podia brincar de dentista lá naquele bocão? Ah, pode sim, só um pouquinho. Ô, seu bocão, fica quietinho aí na cadeirinha, tá? Nem precisa chorar, porque não vai doer nada. Eu sou uma dentista muito boazinha. Dentista é muito bom pra tirar caraca. Abre aí, seu bocão, pra ver como é que tá, ô bocão. Mas que bafo, bocão. Eu acho que esse bocão não escova os dentes, tem assim uns 30 anos. Bocão, fica tranquilo que eu vou resolver o seu problema. Ai, que bom, dona Amanda. Meu dente tá doendo. Vamos ver o que, que eu posso usar aqui de bom. Deixa eu ver o que eu vou pesquisar pro meu paciente. Ah, já sei. Primeiro eu vou zoiar o dentinho dele. Abre o bocão aí, seu bocão. Seu bocão? A sua situação tá complicada, hein? Eu tô vendo um monte de caraca aqui, bocão. Ai, deve ser por isso que eu tô com muita dor de dente. Seu bocão, fique calmo que eu vou cuidar de você. Mas não esquece de vir sempre aqui no dentista, hein? Ai, ai, como é difícil cuidar desses pacientes. Quanta caraca! Situação complicada, seu bocão. É muita caraca aqui. Nossa, que caraca é essa aqui? Ah, uma caraca gigante. Mas, seu bocão, eu acho que já tá bom. É, eu acho que tá mesmo. Eu não tô mais sentindo nenhuma dor. Tá vendo aí, seu bocão, como é bom ser limpinho? Mas e você aí do outro lado que tá rindo, seu bocão? Você escova o dente todo dia? Escova? Tem que escovar todo dia, toda hora que comer alguma coxinha, assim, um papá, uma papinha, um doxinho, qualquer coisa tem que escovar o dente, criança. Não esquece, hein? E um beijo pra você. Ah, criança, não esquece de deixar nosso like, hein? Quem viu eu aqui, não esquece de dizer assim, Amandinha foi boazinha no dentista. Beijo, até o próximo vídeo. E divertido, mamãe, então a gente pode querer ver alguma coisa nessas pulseiras? Eu acho que pode, Amandinha, que tá escrito, ó, que são pulseiras de mensagem. Ah, mamãe, eu posso mandar uma mensagem assim? Oi, tô com fome. Amandinha, acho até que pode, Amandinha. Vamos abrir pra ver? Vamos, sim, espera aí. Ei, criança, você já deu nosso like já? Se não deu, corre pra dar like aqui, hein? E se inscreve no nosso canal. Vamos abrir, mamãe. É uma pulseirinha toda de plástico. Aqui, ó, tem várias letrinhas de várias cores. E a gente pode escrever o que quiser. Vamos lá, vamos escrever alguma coisa aqui. Será que vai ser, ai, tô com fome, igual a Amandinha falou? Ai, essa minha Amandinha é terrível, hein?
Olha que bonitinho aqui, olha. Esse roxinho tem várias letrinhas. Esse aqui também. Tem o rosa, o verde e o amarelo. E tem três pulseirinhas diferentes: laranja, verde e azul. Acho que vai ficar bem bonitinho, Amandinha. Mamãe, escreve o que eu pedi, por favor. Ai, tô com fome. Ai, meu Deus, o que vocês acham, crianças? Vocês acham que eu devo escrever "ai, tô com fome"? Se vocês acham, já deixa muito like aqui pra eu saber. Eu vou esperar, Amandinha, porque eu acho que as crianças não querem que eu escreva isso. Querem sim, mamãe. Elas gostam mesmo de bagunça. Deixa eu ver. É verdade, Amandinha, tem muito like. Então tá bom. Eu vou começar com a letra A, rosa. Ai, meu Deus, de "ai, tô com fome". Só a Amandinha mesmo, né? Vou começar com essa pulseirinha aqui, ó. Vamos lá. Letra A. Depois, letra I, eu vou colocar roxinho. Ai. Essa Amandinha, hein? Vamos ver, hein? Ai. Ah, ainda estava ao contrário, hein? Ai, ai, Amanda. Vamos lá. A letra T, vou colocar de verde. Ai. Letra T. Letra T. Ai, Amandinha. Vou na amarela agora. Ai. Tô. Tô. Com fome, deixa eu ver de novo. Eu vou começar pela rosa, hein? Ai, tô com fome. Deixa eu ver, cadê a letra C? É, não tem a letra C rosa mais. Então eu vou colocar isso aqui. Ai, tô. Ai, essa Amanda faz cada bagunça. Com. Ai, tô com. Letra M, deixa eu ver a letra M. Aqui. M de mamãe. Ai, tô com. Deixa eu ver se eu acho que é letra F. Letra F, rosa. Ai, tô com. Tô com onde? Fome, papai. Ai, essa Amanda. Ai, tô com. Letra O de novo. Pra dar pra ver direitinho. Ai, tô com fome. Ah, meu Deus. Só essa Amanda mesmo. Olha só essa frase, hein, Amandinha. Vamos para a próxima, Amanda? Ah, mamãe, essa frase ficou linda. E qual outra frase que você quer, Amandinha? Papinha já. Amanda, mas você tá muito zoiuda. Mamãe, meu papai é muito bom. Esquece aí, papinha já. Ai, Amandinha, eu vou ver se acho as letras. Crianças, vê se pode. Agora, Amandinha, que é papinha já. Vou colocar nesse aqui, ó, no laranja. Vamos ver se vai dar certo, né? Papinha já. Ai, meu Deus. Tem uma letra P aqui, verde. Vou colocar essa. Ai, essa tá difícil de sair, pronto. Papinha já. Ai, Amandinha. Pá, Amanda, deixa eu achar outro P. Ai, meu Deus do céu, cadê outro P, hein? Deixa eu procurar aqui onde tem outro P. Ah, tem um P aqui rosa. Pá. Agora a letra I. Ah, deixa eu procurar aqui. Onde tem uma letra I? Aqui no roxinho tem uma letra I. Opa, caiu. Vamos lá? Papim. Essa Amanda. Papinha. Falta um N? Ah, achei um N aqui no verde. Papinha. Papinha. Agora tá faltando a letra H. Deixa eu procurar a letra H aqui. Ah, tem um H aqui no rosinho, mas eu vou botar o amarelo, que ainda não tem. Papinha. Vou colocar aqui o H. Papinha. Falta um outro A, Amandinha. Deixa eu procurar se tem outro A, hein? Tem sim, mamãe. É, tem mesmo aqui no verde, ó. Papinha. Papinha. Ai, essa Amanda. Agora falta o J. Olha aqui o J no rosa. Papinha. J. E falta uma outra letra, que é a letra A. Papinha já. Ai, Amanda. Olha só, Amanda. Que zoiuda. Olha só, crianças. Papinha já. E ai, tô com fome. E agora escreve o que eu show, mamãe. Zoiuda? Não, mamãe. Zoião? Não, mamãe. Eu show uma bebejinha. Ah, que fofo. Tá bom. Mamãe vai escrever bebezinha agora. Vou ver se ainda tem letras pra escrever bebezinha. Deixa eu procurar aqui. Ah, aqui tem um B. De bebezinha. Vou colocar aqui a Amandinha. B. Deixa eu procurar se tem um E de outra cor. Tem. Um E roxinho. B. Deixa eu ver se tem mais um B por aqui. Pra gente colocar o bebezinha. Tem. Um B verde. B. Outro E. Deixa eu ver se tem mais um. Um E rosa. B. B. Agora eu vou procurar a letra Z.
Deixa eu ver aqui. Onde tem a letra Z? Ah, tem a letra Z rosa. BB. Zinha. Agora tem que procurar a letra I. Deixa eu ver. Ah, uma letra I verde. Bebezinho. Bebezinho. Agora falta a letra N. Deixa a mamãe procurar. Tem a letra N rosa. Bebezinho. Agora falta o H, Mandinha. Bebezinha. Pronto, Amandinha. Suas frases preferidas. Ai, tô com fome. Papinha já e bebezinha. Ai, assim ficou lindo, mamãe. Agora coloca no meu baixinho papinha já, mamãe. Tá certo, Amandinha. Pra já, então. Vem cá, vira pra cá. Deixa a mamãe colocar o papinha já no seu bracinho. Mas tem que dar uma voltinha, tá bom, Amandinha? Tá bom, mamãe. Dá uma voltinha, né? Porque meu baixinho é fino, mamãe. É, Amandinha. Seu bracinho é um pouquinho fino. Aí tem que dar uma voltinha. É, se der uma voltinha, não vai caber. Então, a mamãe vai colocar assim mesmo, tá bom? Tá bom, mamãe. Abre aqui, ó, essa parte. Pronto. Deixa a mamãe colocar mais pra lá. Agora é só encaixar aqui, Amandinha. Deixa eu encaixar nesse furinho, mamãe. É, só encaixar nesse furinho aqui e depois fechar a pulseira. Olha, a mamãe encaixou e agora a mamãe vai fechar a pulseirinha. Pronto, Amandinha. Papinha já, que coisa mais linda, crianças. Olha só a minha fofura. Papinha já num braço e bebezinha no outro. É isso mesmo, fiquei linda. Beijo, até o próximo vídeo. Eu vou colocar no meu braço. Ai, tô com fome, porque eu acho que eu tô com uma fominha, hein, Amandinha? Ah, mas eu já sabia, né, mamãe? Você é juíza igual a mim, né? Ai, será que você puxou a minha, Amandinha? Calho, mamãe, eu puxei a minha mamãe, por isso que eu sou joiuda igual. Tá bom, então, Amandinha. É só abrir aqui e colocar essa partezinha presa nesse furinho aqui, olha só. Ai, não é muito facinho de colocar não, né? Mas dá pra colocar. Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus. A mamãe tá meio enrolada, Amandinha. Mas eu tô vendo, mamãe. Pronto, agora é só fechar assim. E olha só como é que ficou bonitinho. Ai, tô com fome, Amandinha.